Fala, rapaziada, para vocês que estão procurando um triciclo aí diferenciado, diferente de tudo, tá aí um triciclo vermelho com aro de 10 polegadas na traseira, documento para três passageiros, um tanque grande aí de inox e o motor é de um Chevrolet Brasil. Para quem não conhece, são aqueles motores 3800 que também saiu no Opala. Motor aí revisado, foi um motor que foi refeito, então, rapaziada, é um motor que não vai quebrar nunca, né? É um motor aí para a vida toda agora. Triciclo bem construído, tá? Eu não vi o triciclo pessoalmente, mas eu conversei com meu amigo aí, né, cara, que ele tá vendendo esse triciclo. Qualquer coisa vocês entram em contato comigo que eu vou passar o contato dele só para quem realmente tiver interessado. É muito bem construído o triciclo. Eu não posso dizer nada sobre andar, dirigir, pilotar, mas vocês dão para ver aí nas fotos, no vídeo, que é um triciclo com acabamento bem legal. Então, para quem está procurando aí um triciclo com motor central, esse é o triciclo, bem cuidado, bem Vamos lá então. tratado, tá todo reformadinho. Então, As qualquer coisa, rodas. rapaziada, tá aí, fica com as fotos, né? Eu não tenho muito o que comentar. E esse triciclo tá em São Paulo. O valor dele, R$ 57.000, que pode ser negociado lá direto com o dono. Ele aceita troca também. E qualquer coisa, entre em contato que eu passo o contato dele. Beleza, rapaziada? Então é isso aí. Um abraço e vamos que vamos. Aí. TikTok, Instagram, Riquelme.